Democrático, com a apresentação do Ivan Vedequim e os comentários do Cesário Ramalho, deram uma precisa imagem da importância do agronegócio no Brasil, da importância da extraordinária participação hoje do Brasil no mercado mundial e uma participação em grande parte decorrente da capacidade do nosso produtor. Porque, ao contrário do que acontece em muitos lugares do mundo, a agricultura brasileira é muito pouco subsidiada e depende muito do que vem sendo feito. Então, para isso contribuem não apenas os agricultores, mas as instituições ligadas a esse setor, como as universidades, como a Embrapa, e que fizeram do Brasil um dos grandes protagonistas do mundo. As perguntas do auditório contribuíram muito, abordando questões complementares, fundamentais, como a fixação do homem na terra, a necessidade de investimento em infraestrutura e, com isso, a nossa participação, que já é extraordinária, pode se tornar ainda maior, transformando o Brasil no grande protagonista do agronegócio no mundo. A agricultura e o agronegócio brasileiro vem contribuindo muito para o desenvolvimento econômico e social do Brasil. Mas precisamos ir para frente, construir o futuro. E para isso é preciso políticas que alavanquem esse desenvolvimento do agronegócio brasileiro, a começar por investimento em infraestrutura, por mais financiamento, ou seja, políticas que façam com que os 5,4 milhões de agricultores brasileiros continuem prestando o serviço mais importante para a sociedade brasileira e mundial, que é a segurança alimentar, a produção de alimentos de qualidade, saudável e que facilitem a vida dos consumidores do Brasil e do mundo. Assistimos aqui no Espaço Democrático hoje a palestra do Dr. Ivan Vedequim, um homem com larga mesmo experiência no setor agropecuário brasileiro. Trabalhou no governo, foi secretário de política agrícola, trabalhou na BMF, trabalhou na Agroceres. Portanto, amealhou uma experiência extraordinária. Deu uma aula de agricultura aqui e mostrou ao público aqui presente que a agricultura brasileira é consistente, é sólida e é sustentável. É talvez a agricultura menos subsidiada que nós temos no mundo. Competência do agricultor brasileiro. Competência do setor, dos pesquisadores, das indústrias e tudo. Tudo isso soma o agronegócio brasileiro. Portanto, muito obrigado e parabéns a todos. O que chamou a atenção nessa palestra é a importância que tem e a dificuldade que cria para o Brasil não ter a infraestrutura necessária para escoar a quantidade de produtos, a quantidade de grãos que se produz nesse país. Mas tem um alento que também o professor aponta, que hoje já existe um desvio para o norte, ao invés de concentrar em São Paulo, no Porto de Santos, em Paranaguá, quer dizer, a saída pelo norte. E aí eu acho que isso é muito importante, porque o que vai fazer a nossa produção agrícola aumentar mais ainda, criando empregos e mostrando que é uma saída importante para o país. Mais me chamou a atenção hoje na palestra do Ivan foi como a gente tem um saldo na questão do agronegócio mais positivo do mundo. Então a gente é o país que menos importa e mais exporta, e isso é importantíssimo porque é o carro-chefe da nossa economia, mesmo em momentos de crise.